Eu tô louco? Eu pergunto. Quando eu falo isso, eu sou louco? Eu sou louco? Não, eu sou louco. Eu tô louco? Não! Eu não tô louco! Eu não tô louco! Eu não tô louco! Eu não tô louco! Não! Eu não tô louco! Eu tô louco! Eu não tô louco! Eu tô louco! Não! Eu não tô louco! Eu não tô louco!